Oi galerinha, galerinha do YouTube, nossos amigos que estão aqui nesse vídeo. Aqui nós estamos aqui num lugar alto, chama Cachoeira de Cachoeira Alta. Ô doido! Fica a natureza. É. Aí o que é a natureza? Você vê que aquela é uma pedra, uma montanha, tem um lagado, espécie de pedra subindo, contando a cabeça pro lado do da pedra. E aquela pedra ali tem várias bacias, que chama caldeirões. Tem uns caldeirões no meio, vários caldeirões por cima, que é feito pro lado na natureza de Deus. Ela vem por cima. Entra a água na formada da pedra, se você observar bem, você vê os caldeirões, são vários caldeirões, não pelo homem que foi feito, mas pela natureza de Deus. É essa pedra mais uma formação, coisa mais linda. Como é o nome do lugar? Que é Cachoeira, a pedra do lagarto, aquela pedra do lagarto, aquela região. Ah, acertou. Se você observando bem, debaixo tem uma pedra, tem uma madeira, um lagarto, que se chama pedra do lagarto. Dentro do lateral, lá direito da pedra aqui, ó, formando ali, ó. Tem mais outra rocha bastante grande também, são três rochas. A maior se chama essa aqui, que é a pedra do lagarto. São vários caldeirões, formados pela natureza, chuva e muito tempo, e vários áreas de sol, né? São queimados, escorridos pela água. Aí mostra direitinho para o lugar. E é isso aí, galera. Compartilha nosso vídeo, quem assiste nosso canal lá, dá aquele inscrito. Não deixe de comentar com seus amigos, a paisagem e a boniteza de Deus. E como é o nome da pedra? Pedra do lagarto. São três pedras. Então tá bom, já tá explicado. Só que tem pra pegar bem aí?